aí, galera, beleza? Minecraft aqui, sejam bem-vindos para mais um vídeo. E dessa vez, galera, tô trazendo para vocês uma casa na montanha muito, muito, muito massa. E galera, antes da gente conferir toda essa casa, já peço para você se inscrever aqui no canal, deixar aquele likezão no vídeo, compartilhar com seus amigos, comentar o que você achou. É isso aí, beleza? Bora lá então conferir toda essa mansão aqui, cara. Pelo que eu tô vendo aqui, ela tem 1, 2, 3, 4, 5, 6... Cara, no mínimo é uns 6 andares nessa mega montanha. Olha pra essa montanha aqui, cara. É um paredão, velho. Olha o tamanho dessa montanha. Muito, muito... A montanha é toda de pedra, né? Muito massa. E tem aqui até um heliponto, ó. Você chega aqui de helicóptero. Pode chegar de helicóptero, pode chegar de barco lá embaixo também. Tem uma entradinha, ó. Olha ali. Uou, muito mais. Aqui deve ter bot, né? Isso aí. Show, não sei agora pra onde é que eu vou. Eu acho que eu vou aqui, começar aqui por baixo, né? Né, mas vamos dar mais uma olhadinha nela aqui. Só pra gente ver aqui tudo que tem. Olha, olha esse piscinão ali, cara, embaixo. Aquilo ali ficou muito massa. Em cima tem mais a piscina e tudo mais. Será que tem alguma coisa lá em cima? Será? Acho que vamos descobrir depois, né? Então vamos lá pra baixo. Chegamos de barco aqui na nossa mansão na montanha. Olha aí. O que nós temos aqui? Um elevador. Opa! Olha aí. Calma aí. Olha aí. Show de bola. Não. Não acredito. Ué. Que... Caraca, velho. Gravidade ali, gravidade zero, é isso? O negócio me empurrou pra cima aqui. Enfim, chegamos aqui. Esse aqui é qual andar? É o andar que tem a piscina? Acho que é, né? Cara, eu fiquei doido por essas portas automáticas aqui, ó, de vidraça. Que isso, cara. Isso aqui é muito massa. Piscina aqui. Olha, tem uma sala secreta ali, parece. Piscina, sacada com a vista incrível. O que mais que nós temos pra cá, nesse andar? Mesa de jantar. O que, que o pessoal tá comendo? Já comeu, ó. As vasilhas estão todas vazias. As tigelas. Posso descer aqui. Eu venho pra cá. Aqui tem mais uma mesa de jantar, um aquário, mais lareira, sofás, aqui tem uma sala, o que é isso daqui? Sofá com mesa, um cinema aqui, depois outra cozinha, quer dizer, cozinha, outra não, né, porque lá era a mesa de jantar. Cozinha que tem aqui, é pra vocês aqui, um bar, parece ser. Pra cá, o que, que nós temos? Uma salinha de estar. Mas isso aqui é legal, cara. Isso aqui é muito massa. Uma cachoeira aqui, ó. Com flores e tudo mais. Uou, aqui uma garagem. Que massa. Olha aí. Que show. O que, que a gente tem aqui dentro? Barcos. Entendi. É, porque né, você vai andar de carro onde aqui, né? Deixa eu ver pra cá o que, que tem. Ah, entrada aqui. Ah não, pra cá tem uma. Claro, você pode chegar de carro sim, ó. Que massa. Aqui é a parte dos fundos. Atrás da montanha. Que show. Muito massa. Eu tava achando que era uma ilha a montanha, mas a montanha não é uma ilha. Só tem água lá na frente. Show. Vamos lá pra cima. Vamos para o próximo andar. Deixa eu ver pra onde é aqui. Acho que é por aqui. Galera, se você ainda não se inscreveu no canal, se inscreva agora. Deixa aquele likezão no vídeo. Compartilhe com seus amigos. Comente o que você achou. É muito importante, beleza? Aqui, mais uma mega sacada. Mais uma salinha aqui, pra você ficar de boas.
com lareira. Aqui, por exemplo, uma mesa, um escritório. Aqui o quarto. O que tem aqui? Tá uma saída. Tá pro outro andar. Aqui parece ser o banheiro. Bacana. Depois, o que mais que nós temos? Deixa eu ver. Acho que pra cima não tem mais pra onde ir, né? Tem bastante gato nessa casa aqui, cara. Muitos gatos. Aqui é outro quarto. Suíte, né? Essa porta automática ficou incrível. Gostei muito. Tá, pelo jeito não dá mais pra ir pra cima. O que, que eu não vi ainda? Eu não vi aquela descida ali, ó. Deixa eu pular na piscina aqui, ó. Show. Tem duas partes que eu não vi ainda. Essa daqui. Deixa eu ver. Como é que chega aqui? Ah, é por lá, por ali. Tá, tem essa parte aqui que é uma entrada. Tem aqui esse cara. Ah, tá. Entrada do L ponto. L ponto. Ah, eu não vi aqui embaixo. Nem sei como é que chega aqui embaixo, ó. Eu não vi esses andares aqui também, ó. Pera aí. Ah, tá. Tá aqui a escada. Acho que é a mesma escada. É, a mesma escada que eu usei pra... pra subir, eu uso pra descer, né? Antes eu tava aqui, eu subi. Então vamos descer agora. Olha aí. Isso aqui é o quê? Um quarto também? Não sei porque, mas me deu a impressão que era a cozinha. Aqui é outro quarto. Incrível também. Aí a gente continua descendo e vamos pra aquela piscina gigantesca do primeiro andar lá. É! Aqui, cara, aqui é muito massa. Olha só. Show! Tem isso daqui pra você ficar de boas aqui também, ó. Olha o tamanho dessa piscina. Muito legal essa casa, cara. Muito incrível. E o que vocês acharam, galera? Gostaram da casa na montanha? Uma mansão, né? Muito legal. Beleza, galera. Com isso, ficando por aqui. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Espero ter gostado. Essa casa aqui, ela está no Marketplace do Minecraft Bedrock, tá? Ela se chama Mansão na Montanha. Pesquisem aí, vocês vão encontrar. Beleza? Valeu, galera. Até os próximos vídeos. É nóis. Tchau, tchau. Falou.